gás para baixar o, o drive, ele gosta de fazer uma coisa muito engraçada que se você baixa a pasta assim, ele renomeia todos os arquivos. E aí é o um inferno. O que eu recomendo é baixar o aplicativo do Google Drive. Aí você vai logar. Papum papum. E aí você vai pegar o compartilhado com você que foi esse negócio aqui do 23 horas que no caso eu não peguei ainda mas ó, você vai pegar você vai criar um atalho de organizar adicionar atalho Aí você bota no seu no seu drive e aí, vai aparecer aqui. Aqui você tem que escolher uma pasta. Você vem nas preferências Meu computador Pasta do Google Drive. Aí ele vai ver onde é que está essa pasta. Eu botei numa pasta só de arquivo. Ele, ele vai falar onde está. Mas isso aqui não importa tanto. Você vai entrar no seu drive. Você vai procurar a pasta. Tipo, agora que eu estou fazendo um documentário. Eu tive que copiar uma, uma pasta chamada doc. Que eu não achei no caso. Enfim, você vai dar um CTRL C. Aí você vai no seu computador. Tipo, na pasta vídeos. E você vai dar CTRL V. Aí ele vai pegar tudo que tá no drive e copiar igual, em vez de baixar com o nome errado. E agora eu tenho que apagar essa pasta. E aí vai dar bom, vai dar bom.